Jesus, fala aí, bom dia com Jesus. Bom dia com Jesus. Bom dia com Jesus, Giovana. Bom dia com Jesus. Bom dia com Jesus. Cadê nosso bom dia? Responde nosso bom dia. Indo pro interior de Giovana. Tamo indo, não. Matheus tá me levando, né? Mas você sabe que Matheus nunca trabalha. Agora, pra mim, sempre ele tá ativa. Eu sempre trabalho. Calma. Os horários que não param. E ó, opa, é isso aí. Vou deixar a roupa de Matheus aqui, que eu nunca mais deixei, pra vocês seguirem ele, viu? Sim, quero ver todo mundo seguindo o Matheus. Nunca mais deixei aqui. Eu quero ver ele grandão aqui no Instagram também. Então siga ele aí. Já fomos bem recebidos. Bem recepcionado pelo sapinho, Graziolinhas. Será que ele vai pular? Não pula não, pula. O pessoal pode. Legal, você vai fazer corrida? Vou fazer um corre agora ali. Corrida ou corre? Não, vou fazer um corre. Ah, corrida só faz comigo mesmo. Claro, pai. Você é quem representa a grandão. Agora eu tomo cuidado, viu? Na volta. Na hora você me liga. Pronto. Coisa. Valeu, viu? Obrigado. Já fui. Valeu. Sem querer ser inconveniente, a senhora fez comida hoje? Sim, almoço pra vocês. Rapaz, que feijão, viu, véi? Aí eu vou querer ficar aqui 10 dias no interior. Que isso? Então, ai, meu Deus, aí, então, quem cobra essa? Oxe, você é maluco, véi? Não bate a cobra aqui, não. Não, meu Deus. Não morde, não, véi? Lá no quintal. Oxe, pegou essa. E não pica, não, véi? Nunca vi uma cobra dessa. Bonita, né? Bonita mesmo. Achei linda essa cobra. Nunca vi uma cobra dessa. E não pica, não? Mas ela acostumou comigo. Daí é pra segurar um pouquinho. Ai, eu vou dar a voz. Deus me livre, eu tenho medo de cobra. Vamos lá. Eu acho que vou levar pra criar lá em casa, né? Ele tá carrado. Ela é bonita, viu? É bonita mesmo. Mas uma vaca não é uma cascabel, não. Não é cascabel. Não é. Não faz uma vaca, amor? Essa não é. É, a cor da vaca. Cascabel é diferente. É cascabel, não vai ficar mais perto, não. Ah, sim. E ela pica, velho? Não, pica não. Que cobra é essa? Ah, como ela fica, velho? Primeiro eu vi uma cobra assim de pé. Você não quer ver uma cobra assim de pé, não? Pra mim é pouca rata, eu nunca vi dessa cor, mas é pouca preta. Pega, oncinha. Quem ganhar, leva pra casa. Direito à ração todos os dias com no negócio de peixe? Whiskas. Whiskas. Então, popó fritas e vai deixar no início. Ei, vai! Ai, não aguentava mais comer a comida de Giovana. Ai, tá uma delícia o feijão, viu? Arrasou. Tu tá achando que tá bom? Tá uma delícia. Não tá, amor? O caldo tá grossinho. O caldo tá grossinho. Vai ver. Tá muito gostoso. Gente, sol pra bronze, tem aqui em Teodoro. Eu não lembrava que o sol era tão quente assim, porque eu tô aqui morrendo. Vim aqui comprar cerveja, vou tomar na estante. Só que eu já me arrependi, porque tá fazendo um calor, que eu tô sabendo descrever. Deus é mais.